Tá rolando mó pauleira lá na praia e eu tô aqui tomando um solzinho já que, né, tá pegando um sol legal aqui. Tanto é que tem um que tá dormindo ali, ó, ou tá falecido. Ó, passou o cara com um tubarão na boca ali em cima. O Quetzal tá levando ali pro Tiranossauro parar de atacar a galera, mas eu acho que não tá rolando. O Tiranossauro não quer amizade, não quer saber nada com nada. Eita, nossa, agora o Sarco apareceu, ou o Deino, sei lá, e atacou ali. Eu vou me aproximar aqui pra ver se eu consigo ajudar, se bem que já estão descendo o sarrafo ali no Tiranossauro. Nossa, caiu. Beleza, nem precisou de mim. Tô aqui de mamute, tranquilão. Vamos sentar aqui tranquilo e observar a treta agora, porque eles querem pegar ali o Deino, que tá tentando atacar através da água. No, e tá tendo mó batalha frenética. Olha só, parece que eu consegui uma família aqui. Tem dois Edmontossauros vindo na minha direção, muito bom. Eu tô seguindo aqui tranquilo, vou dar amizade pra eles. Aí, ó. Mas, ah, vamos seguir aqui. Eu acho que eles podem me adotar, sei lá. E eles são bem grandes, isso que eu sou um mamute. Mas vamos seguindo aqui, tem um espinossauro ali deitado. Vamos ir tranquilos. Ih, eu acho que eles vão pra cima do espinossauro. Ó, o espino se levantou já, ficou com medo. Foram pra cima dele. Nossa, ó a agressividade. Caraca, deram um pisão, o espino saiu correndo. Coitado, velho, o espino tava de boa e já deram um sarrafo nele, ó. Botaram pra correr. Tô seguindo aqui. Ainda bem que eu sou amigo desses Edmontossauros, né? O espino acabou se atirando lá embaixo. Ah, lá tá ele, ó. Ih, foi pego. Vou tentar encontrar aqueles Edmontossauros. Parece que eles foram por aqui, ó. Alguns centímetros depois... Já está completamente de dia agora e eu tô sentado aqui tranquilo, relaxando. Como é que nós tá? Tranquilão com a vida, graças a Deus. E infelizmente não consegui encontrar aqueles Edmontossauros. Acredito que eles foram pra praia, voltaram pra lá. Então eu tô sozinho aqui agora, perambulando nessa terra inóspita. A gente já viu que tem não só herbívoro, mas carnívoro. Ambos estão bem agressivos. E eu tô na paz aqui, ó. Eu vou dar mais uma andada por aqui pra ver se a gente encontra algum mamute. Eu acho meio difícil, mas vale a pena tentar. Já tô vendo ali, ó. É um deinônico? Ou é um uta? Eu acho que é um uta. Passou correndo aqui, ó. Vou dar um grito pra ele, né? Intimidando aqui, já mostrando a nossa presença. E ele foi embora. E olha só ali, tem outro mamute, caraca, a gente conseguiu encontrar. Nossa, vou dar um grito pra ele. E aí, garoto? Vamos lá. Eu acho que dá pra fazer um grupinho legal com ele. Tá me ameaçando ou mandando amizade? Ih, amigo. Aí, beleza. Ó, que bonitinho. Vambora. Chega aí comigo. É, o legal é que eu encontrei ele agora e já tô tentando liderá-lo. Aí, ele tá vindo, ele tá vindo. Beleza. Isso, me segue. Aí, ó. Ué? Ele quer ir pra onde? Eu acho que ele não quer vir pra cá, galera. Ah, ele tá indo lá pra praia. Beleza, então. Ah, não quero voltar pra praia porque tá meio sinistro lá. Provavelmente a gente vai falecer. Não que a gente não tenha a possibilidade de falecer aqui também, né? Mas lá é mais fácil. É verdade. Tô me alimentando aqui agora. E esse local aqui tá bem mais calmo. Mas eu acho que eu vou dar uma migrada. Porque, né? Tem que ter um pouco de adrenalina, pelo menos. Ih, rapaz, já acabou a comida aqui. Na verdade, eu já tô cheinho. Então, tá tranquilo. Aí, ó. Já conseguimos encher. Então, vambora, né, galera? Vamos sair aqui, vamos dar uma patrulhada. Em frente! Alguns momentos depois... Maluco, eu tava descansando aqui, tirando um cochilo, que mais parece que a gente faleceu, mas eu só tô deitado, e tem um espinossauro bem ali atravessando. Eu vou deixar ele ir, eu acho que ele deve achar que eu sou uma pedra, até por causa da nossa cor, então ele não vai ver a gente, estamos devidamente camuflados. Me ajuda aqui, pô! Caraca, parece... Parece muito uma carcaça jogada na praia. Beleza, minha galera bonita. Deu ruim aqui. Temos dois deinos ali me observando. Lá na frente tem algum outro dinossauro que eu não consegui identificar.
Mas eu tava passando aqui bem tranquilo. Ih, rapaz! Nossa, tá chegando um monte de crocodiliano pra cá. Ih, agora não tem como voltar mais. Até poderia, pra falar a verdade. Vou dar meia volta. Temos ali um sarquinho. Temos alguns deinos aqui em volta. E olha o tamanho desse deino comparado a gente. Ok, eles só cruzaram aqui, então julgo eu que eles não vão me atacar. Eu espero. Senão eles poderiam ter vindo pra cima de mim, né? Mas não aconteceu. Tá ali o domador de deino. Tá brincando ali no meio deles, o espino. Então vamos aproveitar essa oportunidade pra vazar daqui. Caraca, do nada eles estão atacando ali o espino. O espino deu um grito ali, tentou morder. Eita, nossa, parece que a magia ali de tentar controlar os deinos não deu muito certo. Agora eles estão tomando ali o território, um tá tentando tomar do outro, mas eu acho que o espinossauro tá na pior. Bom, vamos avançando aqui. O espino tá atrás deles ainda. E eu tô indo por aqui, ó, na camufla. Eu até ia trocar o meu tom de pele aqui, mas eu acho que eu vou ficar assim. Só dei uma leve ajustada nele. Deixei um pouco mais parecido com uma pedra. Já dei de cara aqui com um Uta e um Tiranossauro. Ambos não querem me atacar, beleza? Vou cruzar aqui. Ih, rapaz. Tá, mandou amizade. Vamos ver. Ele mandou amizade, eu acho. Tá, tá tranquilo. Total, né? A gente vai ter que passar por aqui, aonde tá cheio de predador. Que adianta a gente ficar se atacando? Eu vou cruzar junto com ele. Aproveitar, né? Porque daí, de repente, pegam ele ao invés de mim. Se bem que eu sou meio rechonchudo, né? Cheio de comida. Delícia. Olha só, tô do lado do Tiranossauro aqui, ó. Já mandei ameaça. Ih, ele tá gritando, galera. Isso aí, vai, Tiranossauro. Tô atrás de ti, cara. Segue aí. Vamos indo. Atravessando aqui, tá uma fila agora, congestionamento. O Spinossauro tá vindo aqui. Opa! Vamos dar a cabeçada. Nossa, mordeu. Sabia? Toma. Vamos lá, vamos dar a cabeçada. Toma. Deu a cabeçada no espino. Corre, corre, corre. Não, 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 não. Nossa, tomei. Galera, socorro. Socorro, me ajuda. Nossa, horrível, galera, horrível. Não. Eu tenho que pegar aqui a praia. Beleza. Ah, ele vai recuar agora. Toma. Vem. E vai morder, vai morder, vai morder. Toma. Acertei ele. Aí, ó. Beleza. Dá mais uma cabeçada. Nossa, velho. Recua, recua, recua. Socorro, socorro. Não, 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 não. Ai, galera. Eu tentei, pessoal. Eu tentei. Eu acabei retornando aqui agora como um mamute mais poderoso. E já dei de cara com o Quetzal, que acabou pousando aqui do nosso lado do nada. E tem aqui um Giganotossauro. Ô, Giga. Qual é? Tá, ele foi pra lá, beleza. E o Quetzal veio do nosso lado. E aqui do nosso lado direito temos um Deino e um Sarco. Ambos estão ali dentro da água. Eu não encontrei aquele Espinossauro, mas não tem problema, né? Vamos seguindo aqui, ó. De repente ele aparece. Ih, rapaz, ele tá atravessando ali, ó. Tomou mordida. Nossa! Foram pra cima dele. Vou tentar ajudar. Ih, chegou um monte de sarco aqui agora. Ô! Qual é? Talvez eles vão querer a minha carne. Será que consigo atravessar agora? Vamos ver. Vou atravessar, galera. Foi! Agora vai, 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 vai. Aí, passei. Beleza. Não quiseram me atacar? Eita! Perfeito. Deu pra gente conseguir sobreviver tranquilamente agora. Eu vou pegar aquele sarco ali, se liga. Ó o sarco, ó o sarco. Ó, toma. Ih, rapaz. Ó, toma. Toma. Deu uma cabeçada sinistra nele. Vem. Qual é? Será que os outros vão chegar aqui? Ó, o Giga já mandou ameaça. Eu acho que o Giga vai querer ajudar a gente. Tá chegando correndo aqui, ó. Eita, nossa. Aê, boa, garoto. Botamos aqui o sarco pra correr. É isso aí, fica aí na água, bem quietinho.
O legal é que eu que fui pra cima, né? Se bem que ele foi pra cima do Giga. Então, basicamente, tô ajudando aqui, ó. É verdade. É, e quem diria que a gente faria amizade aqui com o Predador? Mandei aqui um sinal pra ele. E também com o Eutriceratops, do nada. Vambora, então. E bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. O Eutriceratops entrou dentro da água lá pra bater no sarco. Tá loucaço, mas vamos deixar ele lá, né? Vamos seguir esse giga aqui. E valeu! Fui!